você aprende. Aprende o quê? Que não precisa correr atrás de quem você deseja. Porque a vida traz quem você merece. Eu declaro aqui todo o meu amor por você. Eu esperei a vida inteira por esse momento. Eu não podia ser com outra pessoa. Eu sei que Deus preparou esse momento pra gente. E Ele vai abençoar muito a nossa vida. Eu sei que não vai ser só hoje uma noite iluminada, mas todas as noites serão iluminadas. E todos os dias. Porque o Senhor prometeu. E Ele deu você pra mim. Te amo. Eu descobri, passado o tempo, que feliz é o cara que encontra uma mulher que, quando vai ao cinema, não quer saber qual filme vai passar, qual filme vai ser visto, só quer estar com você. Quando sai para jantar, não importa o que vai escolher para comer, o importante é a companhia. E como se não bastasse, você é linda. E que me desculpe todos os presentes, todas essas flores que estão aqui, mas essa noite linda, você não tem ninguém mais lindo que você aqui hoje. E feliz é o cara que descobre tudo isso a tempo de conseguir fazer com que você faça parte de toda a minha vida. Eu te amo.